Salve galera, eu sou o Ed, vim aqui com mais um unboxing para vocês aí do que eu acabei de receber, esse relógio inteligente, o M26, ele veio pela Banggood, então é isso que vocês estão vendo aqui na tela, tem várias cores, eu nem lembro mais a cor que eu peguei, faz um tempinho já, e vamos ver aqui o que veio pra gente. Veio bem protegidinho e tal. Quer dizer, nem tão bem, né? Mais ou menos. Vamos tirar aqui. Caixinha, smartwatch. É preto. Comprei. É o black. Uma caixinha simples. Nada demais. Aqui já tá o relógio. Dez a zero pro relógio. Pronto. Vamos ver ele. Pô, bonito, gostei. Ó, em comparação com o meu King Wear. Tamanho. Vamos ver mais o que vem na caixa. Voltando aqui, vamos ver mais o que vem na caixa aqui dele. Carregadorzinho. E o manual. Tem inglês também, para facilitar um pouquinho, galera. Não é só em chinês, não. Mas é isso aí. Vamos ver como o menino funciona. E eu volto aí com mais informações para vocês aí num breve review. Beleza? Deixa o seu like e se inscreve no canal. Valeu!